Sei que o Ministério da Defesa tem em torno de 20 bilhões de reais para gastar anualmente com custeio, né? Isso em todo o Brasil. E nós temos também uma questão importante no corredor Goiânia-Brasília, que é o terceiro PIB em matéria de corredor comercial do Brasil e me parece que o quinto ou sexto da América, né? Da América do Sul, América Latina. Qual a importância para o estado de Goiás desse montante? Tem como Goiás participar disso? E a importância desse corredor comercial Goiânia-Brasília, que é esse terceiro mais importante no PIB? Giovanni, para você ter uma ideia, eu estou em contato com a Associação Comercial e Industrial de Anápolis, que é quem está capitaneando junto do CONDEFESA, que é o Comitê de Defesa e Segurança da Federação das Indústrias do Estado de Goiás. Só existem 6 CONDEFESA no Brasil, em 6 estados, e Goiás já possui um. Então, eu estive ontem com eles, com o CONDEFESA, fazendo uma visita ao comandante do Exército Brasileiro, uma audiência com o comandante do Exército Brasileiro. Nós conversamos por quase uma hora e meia com o general Vilas Boas, justamente para tratar da possibilidade também de criação de um centro de aquisições do Ministério da Defesa em Goiás. Porque, como eu falei, o ICMS lá, estão sendo feitas tratativas para que ele reduza de 18% para 4%. Com isso, Goiás vai poder abocanhar um pouco desse valor? Certamente vai abocanhar uma parte considerável disso. Agora, imagina Goiás recebendo, não sei, mais alguns bilhões de reais por ano. Só que com o ICMS a 4%, com né? Com ICMS a 4%. Mas já é uma soma... Mas 4%, 40 milhões de reais. De bilhões é melhor do que 18% de nada. Exatamente. 1 bilhão de reais é 40 milhões. E vendo essas possibilidades todas de Goiás, né, foi que eu tenho que falar isso para você, eu resolvi me apresentar como pré-candidato a deputado federal para poder, com essa compreensão melhor a respeito dos projetos de defesa e de segurança pública, contribuir... Você citou Bolsonaro no começo da entrevista, você estaria na base dele? Sim, na base do Bolsonaro.